Eu comecei aqui no Grêmio Londrinense, em Londrina, com 6 anos. Aí, com sub-11, eu fui para o Colégio Londrinense, que eu ganhei a bolsa de estudo para estudar lá e jogar. E fiquei lá até os 17 anos, que aí foi meu último ano aqui em Londrina. E aí eu joguei o Paranaense Adulto Série Prata pela Unifil, que aí subiu para ouro. E aí foi o último ano de futsal aqui em Londrina de alguma equipe adulta. Aí eu tava decidido a parar de jogar, porque não ia ter mais time aqui. Aí o Jonatas, preparador de goleiro, me ligou em janeiro, que ia ter uma avaliação lá no Corinthians. 10 garotos iam ficar dois pro sub-20. Aí eu fui, fiquei uma semana lá, fiz uma boa semana de treino e fui aprovado. Fiquei ali no Corinthians 2 anos e meio, jogando sub-20, fui campeão brasileiro, campeão paulista, artilheiro do Paulista. Aí o Hilton Santana, que era meu treinador lá na época, era aqui de Londrina, estava lá no Corinthians, me indicou pro Ferretti, que estava indo lá para Jaraguá. Aí o Ferretti me contratou. Eu tô lá em Jaraguá, vou para minha terceira temporada. Ano passado foi minha melhor temporada da minha carreira, que eu concorri à melhor ala da Liga Nacional e revelação. Ah, meus planos são ficar mais um ano ou dois aqui no Brasil, me estabilizar, ganhar mais visibilidade, aparecer e aí pegar uma seleção brasileira, que eu acredito que estando aqui no Brasil é mais fácil. E aí sim depois ir para fora, para uma Espanha, um país que valoriza mais o futsal. O Falcão é o maior da história, né, do Brasil, e isso pesou bastante para mim ir para o Jaraguá também. Porque quando o presidente me ligou, disse: "Ah, o Falcão fez sua história aqui, vem pra cá, não sei o quê". Aí eu não balançou, né? Eu não pensei 2 vezes em ir pro Jaraguá. Meu sonho é jogar no time da minha cidade. Um dia, se Deus quiser, quero que Londrina tenha um time e eu jogar aqui em Londrina. Será um orgulho para mim e também pro meu pai, que é um sonho do meu pai eu jogar aqui em Londrina.